Gente, olha só a lareira. Lareira. Minha lareira. É a lareira lá da casa do... Aqui da casa de Marechal, que é bem friozito. Aí meu pai tá até mexendo ali na lareira. Mas olha só. Olha só meu pé. Olha o meu. Você vai com caneta. Ó, meninas, não pode colocar a mão no fogo não, tá? Não toca não. Tá bom. Luciane Caldas. Tá falando com a minha prima. Olha só. O fogo. Não pode mostrar muito de perto que eu tô segurando o tablet só com uma mão. Aí, olhem só como é que eu tava segurando. Aí, né, coloco o tablet aqui. Nessas quatro partes do dedo. Aí, né, aí o tablet poderia desequilibrar e cair no fogo. É. Você sabe fazer. O quê? Você sabe fazer. Sei. É fácil no tablet da Samsung. Tem um negócio de Afogará. Então, gente, olha só como é que é. Aí, ó, pegou. Então, até o próximo vídeo.